Ok, estamos aqui ao vivo mais uma vez. Olá pessoal, tudo bem? Boa tarde para todo mundo aí. Que é mais uma live comigo aqui nesse horário de meio-dia, né? Uma ótima terça-feira aí para todos. Espero que vocês estejam bem. Eu quero conversar um pouquinho para vocês aqui, fazer uma reflexão sobre controle de diabetes tipo 2. Estou falando aqui para diabetes tipo 2, tá? E cura, né? Essa visão de cura que as pessoas têm, uma visão assim milagrosa, né? Que queremos acreditar. Mas vamos fazer uma. Vamos colocar os pés no chão aqui, né? E conversar sobre isso aí de uma forma mais científica, eu diria. Né? Mais. Sem querer abrir mão da fé de ninguém, que é muito importante. Mas entender, sair do território, sair da sombra. E trazer aí uma clareza. Vou começar a partir do quinto minuto. Nesse período eu vou estar conversando com quem está chegando aqui, cumprimentando. Tá? De onde vocês são, gente? Olá, Lusitânia, tudo bem? Hermes Veríssima, Zélia dos Reis, DJ Maurício de Campina Grande, Wilson Camilo, tudo bem? Maria Denise de Crato, seja bem-vinda. Tomando um cafezinho aqui. Para dar uma despertada, né? Olá, Walter Oliveira, recebeu o Vita Q10, coisa boa, tá bom, hein? Marcos Domiciano, Dirce de Camaraci. Estou aqui nas três redes sociais, viu, gente? Estou no Facebook, estou no YouTube. Três telas aqui para mim: Flávio Alves, Adriana Silva, Rosimeire, Aparecida Ribeiro de Guarujá, Wilson Camilo é amazonense, morando no Paraná. Sou um goiano morando no Ceará. Espero que vocês estejam bem, gente. Júlia Rodrigues, Evandro Guimarães, Ivan Dias, Ana, Kelson Santos, obrigado aí pelo carinho. Rosângela do Amapá, Hélio Oliveira de Pirinópolis, ô, terra boa, hein? Tudo bem aí? Pirinópolis, Marcelo Januário, Dalva de Faria. Rodrigo Borges, Elizabeth, Jai Mores, Minas Gerais, Naida de Belém do Pará, Flávio Alves, Fernando José Silva, Evanilza, Janson Costa, Ivete Razeira, Aparecida Oliveira, legal. Claudilene de Matão, interior de São Paulo. Me responde uma coisa, gente. Quem está aqui pela primeira vez? De onde você é? Está me assistindo aqui pela primeira vez? Gracinha Rodrigues de Xiramubim, Sertão Cearense. Marcelo Januário, Rio de Janeiro. Anderson de Leos, Bahia. Cid Coelho de Jandira, São Paulo. Legal. Muito bom. Adriana Silva, boa tarde aí, Fátima Rocha, Ali Razera, Dainha Alessia, primeira vez de Angra dos Reis, seja bem-vinda, Dainha. Você está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo, né? O meu trabalho é voltado para educação em saúde de diabéticos, seja tipo 1, seja tipo 2. Pessoas também que querem perder peso, que querem ter uma vida mais saudável. Mas o meu foco principal é para diabéticos, pré-diabéticos e também para obesos, para quem está acima do peso, claro, que nós estamos falando da mesma doença. Quando a gente começa a estudar e a entender, a gente vê que diabetes e obesidade caminham juntas. Por isso que não dá para falar de uma coisa sem falar da outra. É impossível. Bom? Tá bom? É impossível. Então vamos conversando. Tânia Oliveira de Rio das Pedras, Edneide de Medicilânia, Pará. Vamos começar então, né? Vamos começar. Gente, peço aqui um minutinho da atenção de vocês,
rapidinho para a gente conversar sobre. Vou colocar esse celular aqui, está escorregando. Para a gente conversar um pouquinho sobre controle e cura, né, de diabetes tipo 2. Eu acabei de botar um vídeo no Instagram sobre isso. Se você está aqui no YouTube, dá um pulinho lá no Instagram depois para assistir esse vídeo. Presta muita atenção no que eu tenho aqui para falar para vocês. Pressionar aqui. Olha só, a partir do momento que você controla a diabetes, em outras palavras, a partir do momento que você adota uma alimentação certa e você não está mais com valores altos, principalmente após as refeições, esses valores estão abaixo de 140, são dois parâmetros que a gente tem. A gente tem a diabetes tipo 2, aliás, a gente tem a hemoglobina glicada, que é um exame que tem que estar abaixo de 5,7, e a gente tem a glicemia pós-prandial, tá? Antes de falar, deixa eu responder uma pergunta aqui para a Carmen França, essa pergunta surge muito, o Zé está chegando aqui. Olha só, eu pensei que o senhor ia ensinar a maneira de acabar com a diabetes, mas é para vender, eu não tenho condições de fazer, estou pela primeira vez, sou de Pernambuco. Carmen, seja bem-vindo, tá? Se você não tem condições, né, de adquirir o programa Diabetes Controlada, você compra um caderno e estuda os vídeos aqui do YouTube, porque eu ensino tudo aqui, em vários vídeos. Não existe, assim, um ensinamento de poucos minutos para acabar com a diabetes. O que existe é um estilo de vida que você tem que adotar, que inclui alimentação inteligente, você tem que estudar e aplicar. Não é só questão de ter ou não condições financeiras, é questão de compromisso, de determinação, porque eu tenho pessoas que moram até no sertão aqui do Ceará, de Pernambuco, que já reverteram diabetes apenas aí, fazendo o básico do básico. Então, querido, seja bem-vindo mais uma vez, mas o meu curso é para quem que é o passo a passo e para quem quer suporte, para quem tem condição de comprar. Se você não tem condição, você pode estudar os vídeos no YouTube, tudo de graça aí, e controlar a diabetes naturalmente. Ou seja, qualquer um pode ter acesso ao controle, mas tem que estudar, tá? Tem que se comprometer e tem que aplicar o conhecimento. Tá bom? Seja bem-vindo. Voltando aqui, gente, nós temos dois parâmetros para falar sobre controle de diabetes. Nós temos a hemoglobina glicada, que ela tem que estar abaixo de 5,7. Eu falo assim, nossa, está controlado. E nós temos a glicemia pós-prandial. Uma hora após as refeições, você mede. Tá vendo esse celular aqui? Realmente ele está firmando aqui. Tudo bem. Você mede uma hora após as refeições. Se der menos do que 140, tá tudo bem. Tá tudo bem. Então, só para. Tá controlada. Mas será que eu tô curada? Essa é a pergunta que eu já vou responder já já. Será que o fato de estar controlado significa cura? As pessoas têm essa visão de cura, nunca mais eu vou sentir. O que vocês acham? Olha só para reforçar o que eu falei aqui, gente, o fato de eu vender. Não significa que você não pode aprender a controlar diabetes. Você tem que comprar os cursos. O curso é para facilitar a vida. É para quem quer realmente suporte, velocidade. Agora, dizer que é fácil, que é simples, né? Não é. E qualquer pessoa tem acesso. Você vê a Vandeclay, ó. Vandeclay não. Ah, onde que eu vi aqui? Aqui, ó. Ganha o salário mínimo. Reduzir a glicada de 9,9 para 5,7, só seguindo os vídeos, a Diana de São Paulo. Então, você vê que ela não comprou o curso e controlou a diabetes. Isso que eu quero dizer. Se você estudar os vídeos, você consegue. Mas, são muitos vídeos, você tem que estudar muito. O curso, ele é para te dar um passo a passo mais rápido e suporte para tirar as dúvidas. Não sei se ficou claro, gente. O que eu quero dizer é que o conteúdo gratuito está todo aqui, para quem não tem condição. Então, essa história de que, ah, que você só quer vender. Não, eu preciso sustentar meu projeto. Mas eu dou conteúdo de graça também. Isso que eu quero dizer, tá bom, gente? Então, gente, o que eu quero dizer é o seguinte: será que controlar a diabetes significa que você está curado?
O que vocês acham? A ideia de cura é uma ideia mágica, porque se você voltar com a alimentação errada, você com certeza vai voltar a inflamar seu corpo. Você com certeza vai ganhar peso de novo. Você com certeza vai voltar a ser diabético. A ideia de cura é uma ideia ingênua. Ela só faz sentido dentro de um comprometimento enorme, dentro de uma alimentação certa, de uma atividade física, de um estilo de vida. Ela é inocente, ela é pueril. Se alguém está te vendendo uma pílula, um chá que promete cura da diabetes, é charlatanismo. Não existe isso. Não existe. A gente tem que falar em estilo de vida, em controle, dia a dia. Se você voltar a comer carboidrato, a diabetes é uma doença nutricional. Vai voltar tudo de novo. Vai voltar, vai ganhar peso de novo. Você vai depender das escolhas que você faz. Por isso que é tão importante você se educar, você estudar, você aplicar os conhecimentos. Tem que falar em controle. A cura, se é que existe cura, só é possível falar em cura dentro de um estilo de vida saudável. Inocência, achar agora eu estou curado. Como assim? Vai voltar a comer pão? Vai voltar a inflamar seu corpo? Como é que você vai falar em cura dentro de um estilo de vida errado? Não tem como. Mas dentro da alimentação certa, você pode sim controlar, né? Seria bom ter um glicosímetro? Glicosímetro, eu costumo dizer que é a bússola do diabético, Gloriosa Moraes. Bússola do diabético. Sem glicosímetro, você fica no escuro, você não sabe como é que está a glicose. Todo diabético tem que ter um glicosímetro. Todo diabético precisa de um glicosímetro. Olha que legal, Marcelo Januário saiu de 14 para 6 da hemoglobina glicada. Então, gente, a hemoglobina glicada, ela diz se você está com diabetes controlado ou não. O glicosímetro, ele só fala naquele momento. A glicada, ela fala. Comportamento da glicose nos últimos 6 meses. A partir do momento que está abaixo de 5,7, está controlado. Agora, estou curado, doutor Rocha. Né? Como é que a gente vai falar em cura com estilo de vida? Talvez você tenha que se curar, às vezes, da falta de comprometimento, porque se você se comprometer com a alimentação certa, você vai controlar a diabetes. Agora, achar é muita inocência, muita ingenuidade, né? Achar que você pode comer o que quiser e a diabetes vai ficar controladinha, que você está curado. Isso não existe. Isso aí é ilusão, é ficção, é fantasia, né? A gente precisa de comprometer-se com a alimentação certa. A cura está nas escolhas do dia a dia. A ideia de cura traz a ideia de que agora eu posso o que eu quiser. E não é assim. Não é assim que funciona. É totalmente. É uma luta, gente. É o dia a dia. Uma batalha por dia, a vida do diabético. A gente tem que ter essa consciência, tomar consciência, se educar e aplicar os conhecimentos. Tá bom? Olá, Rosa Maria, tudo bem? André Rodrigues. É isso que eu tinha para falar para vocês, gente. Espero que vocês tenham entendido. Ficou claro? Que existe controle, sim, dentro de um estilo de vida. Alimentação é 80%, mas atividade física também é importantíssima. As emoções são importantes. São pilares que você vai controlar. Vai falar assim: tenho controle da diabetes, mas eu estou curado? Só dentro da alimentação certa, só cuidando dos três pilares, que a cura é possível. Mas, na verdade, a gente está falando de estilo de vida, comprometimento, escolhas, né? Ó, Clóvis Alves, lá de Nova Jersey, ele não está no programa de diabetes controlada, mas conseguiu reduzir de 8,6 para 5,4, aqui pelos vídeos. Então, qualquer um tem acesso. O bom do programa é, qual que é a vantagem do programa de diabetes controlada? É que você tem um passo a passo. É que você tem a informação bem resumidinha e você tem suporte para tirar as dúvidas. Aqui eu não consigo responder todo mundo. Lá eu tenho uma equipe treinada para te responder. Essa é a diferença. Se você quiser conhecer o programa Diabetes Controlada, é só acessar diabetescontrolada.com.br. Diabetescontrolada.com.br. Acesse diabetescontrolada.com.br, que o programa está todinho lá. Já ajudou aí milhares de pessoas, entendeu? E aqui eu vou dando dica no dia a dia e não existem diquinhas mágicas. O que existe é um estilo de vida comprometimento para controlar a diabetes, mas é totalmente possível reduzir essa medicação, em alguns casos até retirar. Entendeu? Ciência mostra isso. Tá bom, meu povo? Vamos lá, né? Vamos caminhando juntos. A cura está nas suas escolhas, não está num passe de mágica, numa pílula ou qualquer coisa parecida. Vamos ter consciência disso, tomar consciência, tomar as ações certas. Tá bom, meu povo? Vamos
Vamos conversando então. Deixa eu falar só um pouquinho do VitaQ10. Eu tenho distribuído algumas amostras grátis do VitaQ10, que é um suplemento da minha marca, que tem ajudado aí muita gente a ter mais energia, disposição. Ajuda no controle da diabetes? Ajuda, claro, mas dentro do estilo de vida. Mas é muito importante você ter em mente que o VitaQ10 vai te dar energia, disposição. As nossas células precisam de coenzima Q10. É necessário. Se você tiver interesse, dá um pulinho lá no Instagram, Dr. Rocha Oficial. Chama lá no direct. Ou fale com a minha equipe lá pelo WhatsApp. Só clicar no link da bio lá, que minha equipe atende vocês com muito carinho. Você posta nos stories também. Tá certo, gente? Aqui é o VitaQ10. Vamos caminhando juntos. Vamos caminhando juntos, que é uma longa caminhada de controlar a diabetes. Abraço para vocês, gente. Fiquem na paz. Tchau, tchau.